Então, então vamos começar. Deixa eu me arrumar aqui. Então tá. Então a ideia dessa aula de hoje é a gente dar uma ideia para vocês de como que é a mecânica quântica relativística. Então eu vou. Vai ser, obviamente, uma aula qualitativa, mas acho que vai dar para a gente ver alguns aspectos essenciais dessa teoria relativística. Então tá, então vamos começar fazendo o seguinte: vamos fazer uma revisão rápida de como que a gente chegou na equação de Schrödinger, que é a equação quântica não relativística. Então, qual foi o caminho que a gente percorreu? A gente começou analisando uma série de experimentos, né, como a radiação térmica, efeito fotoelétrico, que mais? Espalhamento Compton e alguns outros que indicavam para a gente que existia, na verdade, uma relação entre partícula e onda, que cada partícula, o elétron, o próton, etc., eles poderiam ser interpretados não como uma partícula pontual, mas como uma onda. Então, essa relação partícula-onda, né, que a matéria, ela. Tinha efeitos ondulatórios, se comportava como ondas, né, em algumas situações. E a ideia, né, que essa relação partícula-onda, ela foi formalizada pelo de Broglie, e ele falava o seguinte, ó, uma partícula com energia E de momento P está associado então com uma onda cuja frequência temporal é E sobre H e cujo comprimento de onda é H sobre P, certo? Então, a gente escrevendo a onda associada com essa partícula na forma EAI kx menos ωt, a gente vê que o comprimento de onda, essa aqui é uma onda escrita numa forma complexa, a gente pode pensar na parte real ou na parte imaginária, mas a gente vê que o comprimento de onda desse cara aqui é 2π sobre k, né? Quer dizer, se a gente fizer x indo em x mais 2π sobre k, o k cancela, e a 2π e a 1, a gente fez um ciclo completo. Então, esse é o quanto a gente tem que se deslocar para dar uma volta completa na posição. Então, esse é o comprimento de onda. No tempo, se a gente quiser se deslocar um Δt para voltar para a mesma fase, esse delta T tem que ser 2π sobre ωmega, certo? Quando a gente põe aqui 2π sobre ωmega, ωmega cancela, dá um e a 2π, a gente deu um ciclo completo, ou seja, a frequência é o inverso desse delta T, é ωmega sobre 2π, certo? Então, se a gente usar então as relações de de Broglie, a gente vai associar, então, esse k vai ter a ver um momento, esse ni vai ter a ver com a energia, certo? Então vamos fazer aqui embaixo só para ficar. Bom, deixa eu mudar de página, acho que é mais fácil. Então vamos olhar primeiro o comprimento de onda. Então, ó, lambda é 2π sobre k, tem que ser igual a h sobre p. Então daqui a gente tira uma relação entre aquele k que a gente escreveu na função de onda e o momento da partícula. Então o k tem que ser igual a 2π P sobre H ou P sobre H cortado. Certo? E a frequência, que é 2π sobre ωmega, a gente tem que igualar com E sobre H, a
desculpa, é H sobre, né? E sobre H, tá? Ômega sobre 2π. Ômega sobre 2π tem que ser E sobre H. Eu escrevi errado aqui, ômega sobre 2π. Ômega sobre 2π tem que ser E sobre H. Então, aquele ômega que a gente escreveu na função de onda, ele tem que ser E sobre H cortado. Então, a gente tem que a função de onda que descreve uma partícula com energia E e momento P, é onde tinha menos I ômega T, fica menos I E T sobre H cortado, né? Substitui ômega, e o KX, o K T sobre H cortado. Tá, então, essa aqui é a partícula que tem energia E e momento P. E a gente vê que se a gente fizer essas operações aqui, ó, IH cortado de psi dt, se eu derivar em relação ao t, cai um menos i com esse i, cancela, H cortado cancela, dá e psi. E menos IH cortado de psi dx, o menos i cancela com i, H cortado cancela, cai um p. Então, a gente tem essas associações, né, de que a energia está associada com esse operador IH cortado DDT e o momento com o operador menos I DDX. E acontece que na mecânica clássica, com uma partícula livre, E e P estão relacionados. A gente tem uma relação E igual a P2 sobre 2N. Então, se a gente quiser escrever uma equação que essa função de onda tem que satisfazer, a gente pode usar essa dica, né? Então, a derivada em relação ao tempo vai produzir uma energia, e essa energia tem que ser P2 sobre 2N. Então, isso tem que ser igual a uma derivada segunda em relação à posição. Então, o que a gente pode fazer é assim, ó, para a gente escrever uma equação, a equação de Schrödinger, a gente pode pegar a relação energia-momento e, então, eu tenho que ter o E, eu vou obter derivando ψ em relação ao tempo, e para eu obter um P2, eu tenho que derivar duas vezes em relação à posição, então, aquele menos I, aquele I ao quadrado vira menos 1, H2 sobre 2M, D2ψ dx2. Então, a equação de Schrödinger é uma equação de onda que é consistente com a relação de energia clássica. Se a gente quiser adicionar potenciais, a gente vai ter mais um V aqui, a gente coloca o V aqui. Então, uma maneira da gente escrever a equação de Schrödinger, isso aqui não é uma dedução, né? É só uma proposta que a gente verifica que é consistente, então fazer essas associações dos operadores E e P com aquelas derivadas e usar a consistência com a relação entre energia e momento. Muito bem, o que acontece é que, relativisticamente, essa não é a relação correta. E não é P2 sobre 2M, a relação entre energia e momento é diferente na relatividade. Então, qual que é essa relação? Então, na relatividade, eu posso insistir com essa minha, com esse meu formalismo, mas eu tenho que usar aqui E2 igual a P2C2 mais M2C4. Essa é a relação entre energia e momento na relatividade. Então, a equação que eu tenho que satisfazer deve ser, de alguma forma, consistente com isso. Então, vamos só, antes de eu... Então, a gente vai ver que tem duas maneiras de fazer, chegar nessa equação usando essa relação. Só para a gente a gente se lembrar um pouquinho, que é o limite não relativístico, só para a gente ver essa consistência relativística, é quando o momento da partícula é muito menor do que a sua massa de repouso. Né? Então, se esse cara é muito maior que esse, a gente está no limite não relativístico.
né? Por exemplo, um elétron, isso aqui é da ordem de meio MeV. Então, para energias da ordem de elétron volts, a gente está muito abaixo disso e a aproximação é boa. Então, vamos só fazer essa aproximação assim. Ó. Se eu escrever o E como a raiz quadrada disso aqui, e eu colocar o M0C4 em evidência, então aqui vai ficar P2, e eu tenho que dividir por M2C2. Certo? Para dar o P2C2 aqui. Então, notem que a relação de energia com o momento, ela aparece ao quadrado. Se eu quiser isolar o E, fica uma raiz quadrada aqui que é muito chato de tratar. Então, a gente vai ver como é que a gente trabalha com isso. Então, vamos só tirar esse cara da raiz. MC2. Raiz de 1 mais P2 sobre M2C2. E vamos aproximar a raiz. Vamos expandir agora a raiz no limite não relativístico. Então, qual que é a expansão da raiz até ordem 2? Deixa eu fazer aqui no cantinho. Vou escrever aqui, ó. Raiz de 1 mais x é 1 mais x sobre 2. Eu vou pegar o próximo termo, que é menos x2 sobre 8. Aqui é x. 1 mais x sobre 2, menos x2 sobre 8. Vamos jogar isso aqui. Ó. 1 mais o argumento dividido por 2, menos o argumento ao quadrado dividido por 8. Então, isso aqui vai dar MC2, energia de repouso. Esse termo aqui, ó, um dos m's cancela, o C2 cancela, dá P2 sobre 2m, que é a relação clássica, e a gente tem uma correção quântica, que vai ser P² sobre 8m ao cubo C2. Tá, então, a gente vê que a teoria é consistente, né? A energia de repouso é constante, é a massa de repouso, então só desloca o zero de energia. A gente tem a parte clássica e tem correções aqui de P² e de todas as ordens. Então, muito bem. Então, quando a gente for estudar em quântica 2, correções relativísticas ao átomo de hidrogênio, esse vai ser um cara que vai aparecer ali na equação. Esse termo em P², se vocês abrirem lá o livro do Coyne, lá para frente, vocês vão ver esse tipo de termo aparecendo lá como uma correção relativística. Mas beleza, então o que a gente pode fazer? Vamos voltar aqui para trás. Então eu quero manter essa relação satisfeita. Usando então a minha onda plana. Então o que eu posso fazer? Fora, faço a mesma coisa que eu fiz na equação de Schrödinger. E eu substituo por IH cortado DDT, P por menos IH cortado. Vamos fazer em três dimensões, então, em vez de ser DDX, P é um vetor, né, que é menos IH cortado gradiente, e deixa eu fazer isso aqui melhor para não ficar confuso. O P ao quadrado vai ser menos H2 laplaciano, porque é D2, é PX2, PY2, PZ2. Então, são a soma das derivadas segundas. Né? Então, aparece aqui o laplaciano. E eu posso falar, olha, então, vamos propor uma equação de Schrödinger, onde a energia aparece ao quadrado. Então, vai ficar menos H2 D2 Psi DT2. Então, se eu fizer essa operação naquela função de onda, eu vou obter energia ao quadrado, e vamos já verificar. E aqui eu vou ter, então, menos H2, C2, laplaciano de psi, D2 e X2, mais D2 e Y2, D2 e Z2, mais M2, C4, psi. Então, se a gente pegar essa equação aqui,
e tentar aplicar nela a solução que a gente tinha antes, que representa a nossa partícula, né, com energia aí, momento P, a gente olha que dá certinho. Ó, deriva duas vezes em relação ao tempo, vai cair um I ao quadrado, que é menos 1, e um H2, E2. Então, menos H2 cancela, dá um E2, que é esse cara que está aqui. Quando eu calcular, aqui eu estou falando de uma dimensão, né, seria a derivada segunda em X aqui. Se eu derivar duas vezes em relação a X, vai cair um I ao quadrado, que é menos 1, mata esse menos, H2 cancela, P2, C2, mais M2, C4. E tá aí, a gente consegue uma equação que é consistente com a energia relativística e com a nossa associação partícula-onda. Então, essa equação tem um nome, essa aqui é a equação de Klein-Gordon, que foi os caras que estudaram ela pela primeira vez. Ela é interessante, mas ela tem algumas coisas um pouco estranhas. Eu vou mostrar para vocês por que que essa equação não é equação, vamos dizer assim, boa para a mecânica quântica. A gente vai ter que modificar essa equação. Então, uma das coisas que a gente tem que... Então, são dois aspectos. Então, primeiro, isso aqui... Essa equação ela pode ser usada, mas ela tem, eu vou pôr entre aspas aqui, dois problemas. O primeiro é o seguinte: como que eu saio da partícula livre e coloco potenciais aqui dentro? Então, como que eu adiciono um potencial? Então, olha só, na equação de Schrödinger, o que a gente faz? A gente faz P2 sobre 2M mais E, certo? Então, a gente só adiciona o Vpsi na equação. Se a gente notar, essa equação também pode ser escrita assim, ó: E menos V igual a P2 sobre 2M. Então, o potencial pode ser colocado subtraindo V do E. Então, se eu pegar a equação da partícula livre, E igual a P2 sobre 2M, onde tem eu ponho E menos V, e eu tenho, então, a inserção do potencial. Então, na equação de Klein-Gordon, a gente tem que fazer isso também. Então, onde tem E, a gente tem que colocar E menos V ao quadrado igual a P2 C2 mais M2 C4. E quando a gente transforma, então, essa relação na equação, a gente vai ter, então, essa equação aqui, ó: H2 C2 laplaciano mais M2 C4. Então, o potencial, ele né, fica, aparece de um jeito meio estranho, tem que abrir esse quadrado, tem que tomar, fazer essa conta com atenção. Então, é um pouco esquisito, né, a maneira com que a gente tem que acrescentar as interações na equação de Klein-Gordon, mas é assim que é feito. O outro problema, que é um problema mais interessante, é o problema. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui rapidinho. É o problema da equação de continuidade. Então, deixa eu tentar deduzir para vocês, sem muito detalhe, a equação de continuidade para Klein-Gordon. Então, lembra que como é que a gente faz? A gente coloca aqui, ó, vamos escrever a equação: menos H2 dpsi dt2 igual a menos H2 C2 laplaciano de psi mais M2 C4. Então, como é que a gente fazia? A gente escrevia a equação complexa conjugada. E notem que não tem I nessa equação, né? Na equação de Schrödinger, a energia aparece uma vez só, então fica menos IH cortado DDT. Aqui o I foi ao quadrado e sumiu. Então, aqui eu escrevo o sintoma complexo conjugado da psi, faltou psi aqui.
N2C4 psi. Então, o que a gente faz? A gente multiplica esse cara aqui por psi estrela, multiplica esse por psi, e agora eu tenho que me livrar desse, para eu me livrar desse termo, eu vou, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui, eu vou subtrair uma equação da outra, porque aí esse termo mata com esse, e eu fico com uma equação que só envolve as derivadas no tempo e no espaço, que me permite chegar na equação de continuidade. Tá? Então, quando eu multiplico uma pela outra e subtraio, o que que dá? Olha, esse cara vai cancelar, certo? Então, esse termo vai matar com esse. Vão ficar só esses caras. Todos esses h cortado ao quadrado vão ser cancelados. Né? Eu posso matar esses h cortado ao quadrado porque esse termo cancela. E posso matar os sinais também. Né? Posso supor que vai ficar tudo positivo. Então, aqui ó, vai ficar psi estrela D2 psi DT2 e eu vou subtrair de psi D2 psi estrela DT. Então, cancelando o H2 já e cancelando um sinal de menos. Aqui vai ficar um C2 psi estrela Laplaciano de psi menos psi Laplaciano de psi estrela. Certo? E aqui a gente usa um truque que é o seguinte, ó, eu escrevo isso aqui como DDT de psi estrela de psi DT menos psi de psi estrela DT. Por quê? Porque quando eu derivar esse cara e quando eu derivar esse cara, os termos se cancelam, fica com o produto das derivadas em cada lado. Só quando eu derivar o termo que já tem a derivada é que os termos sobrevivem e vai dar exatamente o que está aqui. Tá, e aqui é o mesmo truque, eu ponho um divergente para fora e fica psi estrela gradiente de psi menos psi gradiente de psi estrela. Então aqui é a mesma coisa, né? Quando eu derivar o gradiente, divergente do gradiente é o laplaciano, eu produzo esse termo. Divergente do gradiente é o laplaciano, eu produzo esse. Quando eu derivar o termo que está sozinho, ele se cancela. Vai ficar gradiente, escalar gradiente, gradiente, escalar gradiente, esse termo se cancela e eu tenho essas coisas aqui. Então, basicamente, a menos de constantes que a gente tem que ajustar aqui, esse termo que está aqui é o ρ, né? dρ dt é igual a menos divergente de j. Né? Então, esse termo que está aqui junto com C2, a menos de constantes, é a corrente j. E a gente tem essa equação de continuidade para Klein-Gordon. O que é estranho aqui é que a densidade ρ ela não é positiva. Ela é um termo menos o outro. Então, ρ pode ser negativo. E a gente não consegue interpretar essa densidade como uma densidade de probabilidade. A probabilidade tem que ser sempre positiva. E aqui eu tenho um sinal de menos atrapalhando tudo. Por que que isso aconteceu? Aconteceu porque aqui eu tenho uma derivada segunda no tempo e não uma derivada primeira. Então, o que é esse ρ? O que é essa densidade? O que é essa corrente? Então, a interpretação que a gente dá para a equação de Klein-Gordon é que esse ρ, na verdade, representa uma densidade de carga. E que essa equação representa uma partícula carregada com spin zero. A gente vai ver o spin daqui a pouco, que tem spin na jogada aqui. Mas então, se isso aqui é uma densidade de carga, então a densidade de carga pode ser positiva ou negativa. Então, a gente está representando uma partícula carregada que pode ter carga positiva ou negativa e, dependendo da configuração dessa partícula, ela vai assumir carga positiva ou negativa e o ρ, então, é densidade de carga. Tá, então, essa equação de Klein-Gordon, ela é
a primeira coisa que a gente pode tentar para escrever uma equação relativística, né? A gente parte da relação energia-momento relativística e manda brasa ali nos operadores, né? Transforma energia e momento em operador e chega nessa equação. Então, ela é útil, ela pode ser usada então, para descrever partículas carregadas, mas de spin zero. Muito bem, o Dirac ele não estava satisfeito com essa equação, né, porque ele achava que deveria ser possível escrever uma equação onde a equação de continuidade fosse normal, né, a gente tivesse um rho que a gente pudesse interpretar como densidade e probabilidade de encontrar a partícula. Então, a equação de Dirac, o Dirac teve a seguinte ideia. Vamos supor que a gente insiste em manter a equação relativística como sendo de primeira ordem no tempo. Eu não quero usar aquela derivada segunda. E a derivada segunda veio da necessidade de eu satisfazer essa equação relativística. Mas o que ele pensa é o seguinte, vamos supor que eu insisto em meio que tirar a raiz quadrada desse termo aqui. Né? Eu insisto numa uma equação para E e não para E ao quadrado. Então, eu teria que começar a minha equação com E igual a alguma coisa. E o que vem aqui do outro lado, tá? Vamos sempre pensar na partícula livre, tem que ser consistente com a relatividade não só com essa equação, mas com toda a ideia da relatividade. Então, na relatividade, se eu tenho uma derivada primeira no tempo, eu tenho que ter uma derivada primeira no espaço, porque espaço e tempo, né, eles se transformam, né, conforme as equações de Lorentz. Então, aqui, eu tenho uma derivada segunda no tempo, eu tenho que ter uma derivada segunda no espaço. Notem que se eu passar o C para cá, eu vou ter C2T2 e aqui X2Y2Z2. Então, sempre CT, XYZ tem que estar sempre no mesmo pé de igualdade, eles têm que estar consistentemente aparecendo na equação. Então, se eu tenho uma derivada primeira no tempo, eu tenho que ter uma derivada primeira no espaço. Então, ele falou, vamos propor uma equação da seguinte forma. Eu sei que PC tem dimensão de energia, certo? Então, eu tenho que ter um momento único aqui, porque o P é ddx e eu tenho que ter um ddt. Então, vamos supor o seguinte, que eu tenho uma equação desse tipo, uma constante, alfa, que vai ser alfa x, alfa y e alfa z. Deixa eu colocar um C aqui, escalar P. Então, PC tem dimensões de energia. Então, esses alfas vão ser constantes que eu vou tentar determinar. Então, isso aqui é C, alfa x, px, mais alfa y, py, mais alfa z, pz. Então, linear no momento, mais uma constante. Então, uma constante tem dimensão de energia. Eu vou, então, colocar uma constante e eu já vou colocar aqui mc2, porque mc2 tem dimensão de energia, PC tem dimensão de energia. Então, essas constantes, alfa x, alfa y, alfa z e beta, devem ser adimensionais, certo? Eu já estou acertando a dimensão corretamente. Então, a ideia é essa. Será que é possível encontrar constantes alfa e beta, tal que tudo fique linear no tempo e nas coordenadas, e que isso seja de alguma forma consistente com essa equação de cima? Né? Então, vamos ver como que isso aqui seria consistente. Né? Então, isso aqui é E igual a alguma coisa linear no momento em MC2. O que eu sei é que se eu colocar essa equação ao quadrado, eu vou ter que ser consistente com isso. Então, deixa eu só escrever isso aqui mais uma vez. Então, a proposta dele é o seguinte. Então, P é menos IH cortado, gradiente, certo? Em três dimensões.
mais beta MC2, psi, faltou o psi aqui. Certo. E se eu quiser escrever explicitamente, então isso aqui é alfa x, né? Vamos escrever explicitamente para a gente ver o que está fazendo. Então isso aqui é um certo alfa x, del psi, del x, y cortado c alfa y, d psi, dy, etc. Tá? Então eu vou ter quatro parâmetros, alfa x, alfa y, alfa z e beta, que eu quero encontrar de forma a ser consistente com esse cara aqui. Então, como é que a gente faz isso? Olha, eu tenho a equação para energia, eu vou elevar essa equação ao quadrado e impor consistência com isso. Tá? Então, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu escrever de novo aqui, ó. IH cortado de psi dt igual a C alfa escalar gradiente de psi mais beta MC2 psi. Então, muito bem, o que eu vou fazer? Eu vou aplicar aqui um outro operador IH cortado de dt. Então, eu vou multiplicar por IH cortado de dt para eu ter uma derivada segunda, né, e me aproximar daquela equação de Klein-Gordon. E eu vou usar aqui esse operador IH cortado de dt é igual também a esse operador C alfa gradiente mais beta MC2. Tá? Então vamos lá, multiplica aqui por IH cortado de dt. Então I com I dá menos 1, menos H2, derivada segunda de psi em relação ao tempo. Vou multiplicar também do lado esquerdo. Então vamos ver, aqui eu já tenho C alfa escalar gradiente. Desculpa, aqui faltou o menos IH cortado, né? IH cortado. Deixa eu escrever isso aqui de um jeito mais simples. Então, isso aqui vai ser. Eu vou escrever em termos do operador momento mesmo, que é mais fácil. Então, vamos ver. Eu já tenho aqui C alfa escalar P, certo? Que é o operador momento, menos IH cortado gradiente, mais beta MC2 psi. E eu multipliquei por IH cortado DDT, eu tenho que multiplicar aqui também. Só que aqui eu vou multiplicar por, como IH cortado DDT é igual a esse operador, eu vou multiplicar então aqui por alfa P mais beta MC2. Então, e essa equação, então eu espero que seja consistente com o quê? Com C2 P2 mais N2 C4 psi, certo? Que é a equação de Klein-Gordon. Ela tem que ser consistente com a relação de energia relativística. Então, o que eu vou fazer é abrir esse produto, impor que isso seja igual a isso e tirar os coeficientes. E aí eu vou determinar alfa e beta e tenho uma equação na forma linear que eu queria. Tá? Então, vamos fazer essa conta aí. Quando a gente fizer essa conta, a gente vai ter uma certa surpresa aqui, que é a grande novidade, então, da equação de Dirac. Então, olha só, você vê que essa conta é bem complicada, né? Eu tenho aqui C alfa x px alfa y py alfa z pz beta MC2 vezes tudo isso de novo. X alfa y py alfa z pz beta MC2. Tudo isso tem que ser igual a esse cara aqui. Então vamos escrever aqui as condições que a gente precisa. Então, primeiro, vamos pegar os termos diretos. Aqui eu tenho C2 PX2 mais C2 PY2 mais C2 PZ2, certo? A equação
de Klein-Gordon. Eu vou escrever assim, porque fica mais fácil a gente... Olha, deixa eu vou apagar isso aqui, vou escrever isso aqui de novo. Então, isso aqui tem que ser igual a C2, PX2, C2, PY2, C2, PZ2, M2, C4. Então, olha, para que o termo em P2 seja C2, eu tenho que ter alfa x ao quadrado igual a 1, certo? Para dar C2, PX2, alfa x2 tem que ser 1. Mesma coisa para o alfa y2, mesma coisa para o alfa z2 e mesma coisa para o beta 2, para dar m2, c4. Então, esses coeficientes têm que ter um quadrado igual a 1. Né? Além disso, todos os termos cruzados devem se anular. Então, os termos cruzados, deixa eu escrever com uma outra cor aqui. Então, vamos pegar, por exemplo, o termo px com py. Ora, se você pegar essa equação com essa, eu vou ter que... Sempre tem um C2, né? Então, eu tenho alfa x com alfa y. E eu tenho outro px, py aqui, ó, que é alfa y com alfa x. Isso aqui tem que ser zero, porque eu não quero ter termo em px, py. Tá? Você fala, ó, você pode manter, por que você está escrevendo isso assim, alfa x, alfa y, mais alfa y, alfa x, por que não escreve como 2 alfa x, alfa y? A gente vai ver por que daqui a pouco. Isso acontece com todos os termos. X com z também vai ter uma relação desse tipo, alfa x, alfa z, um alfa z, alfa x, tem que ser zero, porque eu não quero ter o termo xy. Y com z, mesma coisa. E mesma coisa de x com beta. Eu não tenho termo de px com mc2, certo? Esse termo também tem que sumir. Então, professor, eu falei, esses termos vêm dos termos cruzados, né? Quando, por exemplo, eu multiplico alfa y por alfa x, que seja. Isso. Mas aí eu não estou tratando os momentos, né? Então, a gente quer matar, porque aqui não tem um termo do tipo px, py. Então, esse termo tem que ser, tá? Então, eu tenho que matar esses termos para que só sobrem esses quatro aqui. Tá? Então, estou matando. Beleza? Então, esse com esse dá um termo do tipo px, py. E depois, esse com esse também dá um px, py. Esses caras não podem estar aí. Então, os termos do tipo px, py eu tenho que matar. Então, para que eu mate esses termos, eu tenho que ter... né? E esse com esse vai dar um C2 alfa y alfa x. Esse com esse dá um C2 alfa x alfa y. Então, o C2 a gente corta e essa soma tem que dar zero. Beleza? Então, todos os termos cruzados aparecem duas vezes, né? Porque eu tenho esse com aquele e aquele com esse. Então, vai ser sempre um parzinho desses aqui. E esses caras têm que cancelar, porque não tem o termo misto aqui. E mesma coisa com os termos em beta. Eu não tenho um termo do tipo px com mc2 aqui. Então, alfa x com beta mais beta com alfa x, que é esse outro, tem que se anular. Tá? Então, é uma coisa complicada que... Eu tenho um produto de um monte de termos aqui. Eu tenho 4 vezes 4, tem 16 termos, tem que sobrar só 4. Então, só os termos vão ser assim, diagonais, tem que dar 1, e todos esses outros produtos têm que dar zero. Então, a moral da história aqui é que é impossível satisfazer tudo isso. Se você insistir que esses parâmetros, alfa x, alfa y, alfa z e beta, são números, a única solução, não tem solução. Eu não posso ter esses caras ao quadrado igual a 1, então eles teriam que ser mais ou menos 1, mas esses produtos todos iguais a zero. Isso simplesmente não tem solução. É impossível satisfazer essas equações. No entanto, a grande sacada do Dirac foi a seguinte:
esse sistema de equações é impossível de satisfazer, porque a gente está pensando que alfa x, alfa y, alfa z e beta são números. E esses caras não precisam ser números. Se a gente pensar que esses caras são matrizes, aí sim é possível encontrar quatro matrizes, alfa x, alfa y, alfa z e beta, que satisfazem o quadrado delas igual à matriz de identidade e que todas essas relações aqui serão satisfeitas também. Então, a grande sacada do Diga é que a solução dessas equações implica que esses caras todos aqui devem ser matrizes. E a menor matriz que você pode pensar que consegue satisfazer todas aquelas relações são matrizes 4x4. Tá? Então, são matrizes bem complicadas. Então, deixa eu escrever para vocês aqui quais são um conjunto de matrizes. A solução não é única, mas eu vou escrever aqui um conjunto de matrizes para vocês que satisfazem todas aquelas equações. Deixa eu só colocá-las aqui para eu poder olhar, para que eu não me confunda. Então, alfa x, a solução, por exemplo, é essa daqui, alfa x igual 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0. O quadrado disso aqui é a identidade. Alfa y igual 0, 0, 0, 0, 0 menos i, i, 0. 0 menos i, i, 0. 0, 0, 0. Alfa z é 1, 0. 0 menos 1. 1, 0, menos 1, 0, 0, 0, 0, e beta igual a 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, menos 1, menos 1. Então, esse conjunto de matrizes, eles têm o quadrado igual à identidade e eles satisfazem aquelas relações todas que estão aqui. Então, faltou escrever a relação para o... Deixa eu completar aqui, né? Para o alfa y e beta. Então, é um monte de relações essas aqui. E alfa z e beta. Então, são seis relações, além de quatro relações de quadrado, mais seis relações aqui. Então, essas relações... elas são chamadas de relações de anticomutação. Então, quando você diz que alfa x, alfa y, mais alfa y, alfa x igual a zero, isso aqui é a mesma coisa que dizer que alfa x anticomuta com alfa y. E tem esse símbolo aqui, para esse produto alfa x, alfa y, mais alfa y, alfa x igual a zero. Então, a gente pode verificar que o produto dessa com essa... né, matrizes não comutam. Né? Se a gente fizer o produto de uma matriz com outra, a ordem do produto importa. E todas essas matrizes têm aquela propriedade de anticomutação. Tá? E outra coisa interessante aqui é que vocês notem que essas matrizes são meio iguais em blocos. Né? Tem esses bloquinhos aqui que se repetem. Então, se a gente... der um nome para essas matrizes 2x2 que aparecem. Então, a matriz sigma x, que é essa daqui. A matriz sigma y, que é essa daqui. E a matriz sigma z, que é essa daqui. Essas matrizes são conhecidas como matrizes de Pauli. Então, essas aqui são matrizes de Pauli. E aquelas matrizes de Dirac, você vê que o alfa x tem o sigma x aqui fora da diagonal, o alfa y está aqui, o alfa z está aqui
e a beta é a identidade e menos a identidade. Então, um jeito compacto de escrever essas matrizes é assim, é que as matrizes alfa, alfa x, alfa y, alfa z, é a gente colocar a matriz de Pauli aqui fora da diagonal. Então, alfa x, aqui é tudo bloquinho 2 por 2. Então, bloquinhos de zero, põe um sigma x aqui, um sigma x ali, etc. Só uma notação para ficar mais compacto. E a beta é a identidade, 0, 0, menos a identidade. Então, essa é a solução. E, portanto, aquela equação de Dirac, na verdade, C alfa escalar P mais beta MC2, é uma equação matricial. E essa função de onda, que está aqui na frente, não pode ser uma função comum, ela tem que ser um vetor de dimensão 4 com 4 componentes. Então, eu vou escrever essa equação para vocês agora, para a gente ver a cara que ela fica. Então, a equação de Dirac, então essa aqui é a equação de Dirac, com essas matrizes, é uma equação, então, onde a função de onda é elevada a um status agora de um vetor, que tem 4 componentes, psi 1, psi 2, psi 3 e psi 4, e cada uma dessas componentes, são 4 funções de onda, na verdade, vai ter uma interpretação em termos de partícula e antipartícula, e com spin para cima e spin para baixo. Então, por exemplo, a equação para o elétron, isso aqui vai estar descrevendo o elétron e o pósitron com spin para cima e spin para baixo. Essas vão ser as 4 componentes dessa função de onda de Dirac. Tá, então, isso aqui é a ideia toda. Você vê que é realmente uma grande sacada. Como essa equação agora é de primeira ordem no tempo, se a gente tentar achar uma equação de continuidade, a densidade de probabilidade vai ser psi vezes psi estrela, vai ser o módulo de psi ao quadrado, então a gente volta para a interpretação usual da densidade de probabilidade, mas a gente tem que pagar o preço de ir para um espaço de 4 dimensões. A vantagem é que isso aqui vai dar para a gente a equação para partícula e para antipartícula e o spin da partícula que vai ser uma dessas componentes aí desse vetor. Tudo bem por aqui, até aqui? Então, é um truque super elegante, né? Bonito, para chegar nessa equação, mas a coisa começa a complicar, porque fica, em vez de a gente ter uma única função de onda que já era um cara feio de calcular, agora a gente tem que calcular 4 componentes dessa mesma função de onda. Tá, então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou escrever essa equação explicitamente para vocês agora, uma equação 4x4, só para a gente ver a cara que ela tem, e eu vou resolver essa equação para partícula livre, e aí a gente encerra essa aula. Deixa eu só antes, vou sair daqui. Eu acho que se vocês toparem, esse acho que é um bom momento para a gente fazer uma pausa aqui e tirar uma foto do grupo. Então, se vocês quiserem ligar a câmera de vocês, deixa eu ver se dá para colocar todo mundo em foco e a gente bate uma foto de todo mundo aqui. Prof, acho que não dá para colocar todo... Então, não, dá sim. Acho que dá. Aí dá para você ir passando e aí o senhor sai em todas as fotos. Vamos ver, deixa eu ver se eu consigo. Eu tô conseguindo ver todo mundo aqui. Nós estamos 1, 2, 3, 4, 5. Nós estamos em 20, não está? Tá todo mundo. Deixa eu ver se. Deixa eu fazer um teste aqui enquanto o pessoal tá só ligando a câmera. Deixa eu ver se isso aqui vai bater a foto. Como é que é? Bateu. Ah, isso aí, assim que funciona. Então vamos ver. Deixa todo mundo entrar e quem quiser entrar.
O seu irmão está perguntando aqui do lado se ele também pode sair na foto. O que, que é? Ah, pode sair todo mundo. Pode pegar também. Gato, cachorro, todo mundo. Legal. É, tem gente que não tem câmera. Ah, tudo bem, que pena. Então, vamos lá. Eu vou tirar três fotos. Vou contar até três. Aí vocês fiquem na posta. Aí que eu vou tirar três. Aí eu pego a melhor delas e coloco na página. Vamos lá. Um, vamos para a câmera, hein? Um, dois, três, lá vai. Mais uma. Mais uma. Pronto. Legal. Bacana, é bom que eu posso ver a cara de vocês, eu nunca vejo vocês. Vocês ficam me vendo, mas eu nunca vejo vocês. Legal. Vamos lá, então. Vamos continuar, então, para a gente fechar esse pedaço. Deixa eu voltar aqui. Tem que aumentar um pouquinho. Então tá aí. Então, olha, depois dessa descoberta, né? Então, que a gente tem que passar as coisas para o nível de matriz, eu vou então escrever essa equação, tá? Então, veja só, aqui alfa é uma matriz 4x4, beta é uma matriz 4x4 e, obviamente, eu tenho que imaginar que do lado de cá eu tenho uma matriz 4x4, que é a matriz identidade, certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou passar todo mundo aqui para o lado esquerdo, igualar isso aqui a zero e vou escrever isso aqui explicitamente. Então, vamos lá. Ó, eu tenho aqui, ó, IH cortado... matriz identidade, B, psi, dt. Então, eu vou passar para os caras do lado de cá. Menos, tem um C e tem, peraí, deixa eu apagar aqui. Tem um, tinha um C alfa P, certo? Então, o P eu vou escrever já com o menos IH cortado gradiente, passo para o lado de cá como mais IH cortado C alfa escalar gradiente de psi menos beta MC2 psi igual a zero. Tá. Então, tudo isso aqui é 4x4. Então, vamos escrever esse cara. Assim, vou ter um matrizão aqui. Ver se eu consigo fazer essa coisa direito. Aqui eu vou ter minha função de onda. Então, a função de onda é um vetor com quatro componentes. Igual a zero. Então, vamos ver. IH cortado DDT multiplica a identidade. Então, aí vai aparecer aqui. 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 E aqui. Vamos ver onde é que aparece o IH cortado DDX. Tem um pendilongo aqui me perseguindo aqui. Vamos lá. Então, IH cortado DDX multiplica a matriz alfa X. Tá? Então, IH cortado C DDX alfa X. A matriz alfa... Vamos fazer o beta primeiro, que é mais fácil. Beta é identidade aqui e menos a identidade aqui. Então, aqui eu tenho menos MC2, menos MC2, e aqui ele muda de sinal. Mais MC2, mais MC2. Aqui vai ser 0, 0, 0, 0, porque o beta não tem componentes aqui, e as matrizes de Pauli, as matrizes alfa, só tem componentes aqui fora da diagonal. Tá? Então, vamos lá. O alfa x, lembra da cara dele, ó. Ele tem 1 e 1 nesse lado, e o alfa y tem menos i e i. Tá? O alfa z, ele é diferente, ele está na diagonal. O x e o y fora da diagonal, e o z
na diagonal. Vamos escrever o alfa z primeiro, então. 1 e menos 1 na diagonal desses bloquinhos. Então, eu tenho aqui o alfa z, IH cortado C DDZ menos IH cortado C DDZ. Certo? 1 e menos 1. Mesma coisa aqui. IH cortado C DDZ menos IH cortado C DDZ. Agora, o X e o Y, então o X tem 1 e 1 aqui e aqui, e o Y tinha menos I e I. Então, vamos lá. O X dx e o Y tinha um menos I. Menos I com esse I vai dar um mais ddy. Aqui eu tenho o X também é 1, mas o Y é mais I em vez de menos I. Então, troco o sinal. ddy. E aqui a gente copia a mesma coisa. ddx mais h cortado c ddy, h cortado c ddx menos h cortado c ddy. Tá, então essa equação explicitamente. Então você vê que, na verdade, isso aqui é um conjunto de quatro equações acopladas, né? Por exemplo, se eu pegar essa linha e multiplicar por essa coluna, eu tenho a primeira equação. A primeira equação é assim, ó, IH cortado dψ1 dt menos mc2 ψ1, ψ2 não aparece, tem um zero, mais IH cortado dψ3 dz, mais IH cortado c dψ4 dx, mais H cortado c dψ4 dx, igual a zero, e assim por diante. Eu vou ter quatro equações acopladas, envolve todos os psis, e eu tenho que resolver esse negócio para... tem umas perguntas aqui que eu não vi. Então, é essa complicação toda. No entanto, dá para a gente resolver isso aqui para a partícula livre. Tá? Então, vamos tentar resolver essas equações que são complicadas para a partícula livre e ver o que acontece. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver se eu vou... Tá, vamos tentar continuar aqui. Então, para a partícula livre, o que, que eu espero? Então, eu vou tentar, como eu já sei o que eu quero fazer, então, para a partícula livre, que é o que a gente está tratando, né? Eu sei que a solução deve ser da forma E a menos I e T sobre A cortado mais I P escalar R, né, PXX, PYY, PZDZ, para a gente ficar em três dimensões. Só que aqui eu tenho que ter um vetor, né, isso aqui é um vetor de quatro componentes. Então, eu vou multiplicar isso aqui por um certo vetor U. Então, esse U tem componentes o 1, o 2, o 3 e o 4, que são independentes de x e t, de r e t. Toda a dependência em r e t está aqui, porque essa é a nossa partícula livre, certo? A gente sempre fez essa hipótese. Então, o que eu vou querer fazer é assim, será que existe essa solução ainda? Eu posso tentar uma solução desse tipo e descobrir quem são essas componentes? Tá, então, é isso que a gente vai fazer. Eu vou jogar o psi como sendo um certo vetor U constante com esses caras aqui. E aí eu sei o que acontece, né? Sempre que eu derivar esse psi em relação ao tempo, multiplicando por IH cortado, vai dar epsi, certo? Por construção. E sempre que eu derivar em relação a uma das componentes, x, y ou z, vai dar o p correspondente. Certo? Se ele vai em relação a y, vai ter o py vezes y, cai o py, e eu tenho esses caras aqui. Então, para esse tipo de solução, é fácil reescrever isso aqui, porque onde tem o ih cortado ddt vai virar e,
onde eu tenho menos IH cortado DDPZ, DDZ vai virar PZ. Né? Os operadores vão ser substituídos pelos seus números, energia e momento. Tá? Então, essa matriz toda, o problema é que a gente não consegue... deixa eu ver se eu tenho ela aqui nas minhas, no PowerPoint para eu poder olhar para ela enquanto eu escrevo aqui. Eu tenho aqui. Então, tá. Então, o que eu vou escrever no próximo slide, eu estou olhando essa matriz aqui do lado, aqui no, ela está no PowerPoint, eu vou reescrever isso aqui em termos de E e P. Então, vamos ver se eu consigo... eu vou fazer isso aqui, assim eu acho que dá. Isso. Então, vamos lá. Então, eu vou ficar aqui. Eu tenho um IH cortado DDT, vai virar E. Menos MC2. Aqui tinha zero. O próximo termo, eu tenho um IH cortado CDDZ. Então, vai ficar menos CPZ. Deixa eu olhar o próximo termo. E aqui eu tinha IH cortado CDDX. Então, é menos C, Tx. E aqui eu tenho menos I. Então, isso aqui vai dar o seguinte, ó. Deixa eu já fazer a coisa completa aqui. Vai dar menos I vezes Py. Deixa eu ver, só ver se o sinal está correto. Mais I com menos I dá mais. Isso, vai dar isso aqui. Tá, então, estou só aplicando aquele operador. Aqui vai dar zero, E menos MC2, aqui fica menos C, Px mais IPY, C, Pz, deixa eu olhar de novo, menos C, Pz, como é que é? Menos IPX. Acho que aqui fica igual. Espero que eu esteja fazendo a coisa certa com sinais aqui. Aqui vai ficar E mais MC2. Lembra que o beta muda de sinal. E aqui é PZ. Não, aqui zero, desculpa. Zero. E, finalmente, a última linha é menos I menos C PX mais IPY C PZ zero E mais MC2. Então, isso aqui é a matriz vezes o 1, o 2, o 3, o 4, igual a zero. Tá? Então, a gente tem que resolver esse sistema de equações. Então, o que acontece? Isso aqui é um sistema linear, certo? Eu tenho uma matriz vezes um vetor que é igual a zero. Então, se essa matriz estiver inversa, se existir a matriz inversa, o que acontece é que eu posso multiplicar pela inversa dos dois lados e vai dar M menos 1, M dá 1, então vai dar U igual a zero. Então, se existir a inversa, eu só tenho a solução trivial. Então, para que eu tenha uma solução não trivial, não pode existir a inversa e a condição para isso é que o determinante dessa matriz tem que ser igual a zero. Então, eu tenho que impor que o determinante de M seja igual a zero para que eu tenha soluções não triviais. Quando a gente calcula o determinante dessa matriz, a gente obtém uma coisa interessante, que é o seguinte. O determinante dessa matriz, eu não vou fazer a conta aqui, ele vai dar E2 menos P2C2 menos M2C4. Então, quando eu imponho que isso aqui é igual a zero, eu tenho duas soluções. Então, E pode ser igual a mais ou menos
P2C2 mais M2C4. E esses caras aqui, na verdade, são os autovalores da matriz M. Né? Isso aqui são os autovalores de M. E você vê que ela é consistente, então, com a relação de energia, né? A coisa foi construída dessa forma. E a solução que a gente precisa encontrar, então, quem são esse vetor 1, 2, 3 e 4, são os autovetores da matriz M, certo? São os autovetores que têm, né, na verdade, são os autovaloores de M com autovalor zero. Né? Então, o que a gente encontra é o seguinte, que eu não vou fazer essa conta também, então, o determinante de M é isso, e que foi igual a zero, e tem que satisfazer essa relação, e as soluções para aqueles vetores de U, existem quatro soluções independentes, né, porque é um sistema 4x4. Eu vou mostrar aqui para vocês nos slides, que é mais fácil do que ficar escrevendo. Elas estão aqui, ó. Deixa eu só repassar para vocês aqui. Aqui estão as matrizes alfa e beta. Aqui escrito, então, explicitamente em termos das derivadas. Deixa eu colocar a moda apresentação. E, então, a gente tenta uma solução do tipo partícula livre, cai nessa equaçãozinha. O determinante dá isso. E são, esses são as soluções que a gente precisa ter. Então, se a gente encontrar, então, para cada vez que é igual a isso, aquilo tem uma solução não trivial, certo? E a gente pode encontrar essas soluções não triviais, elas estão aqui, ó. Então, existem quatro soluções para E igual a mais raiz de P2C2 mais M2C4 e duas para energia negativa, que estão aqui. Então, esse epsilon mais aqui é energia mais MC2. Aqui, esse epsilon menos que aparece é a energia menos menos MC2. Então, você vê. Então, em primeiro lugar, o que a gente tira daqui? Essas quatro soluções, se a gente considerar o limite não relativístico, né, onde MC2 é muito grande, tanto esse epsilon mais quanto esse epsilon menos ficam grandes em módulo, né, aqui positivo, aqui negativo, e a gente pode desprezar essas componentes que estão dividindo pelo epsilon mais e epsilon menos. Aí eu vou ter os vetores normais, né, 1, 0, 0, 0, ops, 0, 1, 0, 0, 0, e etc. Mas, em geral, essas outras componentes estão lá. Então, esses caras têm energia positiva, você vê, quando o momento da partícula é perto de zero, a energia da MC2, que é a energia de repouso. Aqui, quando a energia é negativa, quando P igual a zero, dá menos MC2, que é uma coisa muito estranha, né? Você tem uma energia que é menos energia de repouso. Então, isso aqui a gente vai interpretar como sendo a antipartícula do elétron, que é o pósitron. Mas isso vai precisa trabalhar um pouquinho para ter essa interpretação. Então, eu vou dar uma ideia qualitativa disso para a gente encerrar. Mas a ideia é que essas duas soluções representam um elétron, essas duas representam um pósitron, que é a antipartícula do elétron, essa daqui tem spin positivo, isso aqui é um elétron com spin positivo, isso aqui é um elétron com spin negativo, essa aqui é um pósitron com spin para cima, um pósitron com spin para baixo. Então, para a gente falar de spin, a gente tem que definir um operador spin, etc., que é um pouco mais complicado de fazer nesse momento. Mas é muito interessante, né, porque a gente está com uma equação relativística e a gente encontra essas soluções. Então, o Dirac não sabia o que significava essa solução de energia negativa. Ele pensou que isso aqui representaria o próton, que tem uma carga oposta do elétron. Mas depois ele viu que não, que tinha que ter a mesma massa. Então, isso aqui seria a antipartícula do elétron.
Então, Dirac previu, teoricamente, a existência do pósitron, que foi, então, confirmado alguns anos mais tarde por experimentos. Então, essa previsão da existência de uma partícula baseada só em teoria, né, é um dos grandes sucessos, né, da teoria quântica, né, você poder fazer esse tipo de previsões. Então, então essas são as propriedades principais. Né? Aqueles autovetores todos são ortogonais. Né? No limite não relativístico, a gente tem essas soluções mais simples. Você tem energias, então, positivas representando elétrons, as outras representando os pósitrons. Deixa eu só... então, a equação fica bem mais complexa, né? Fica bem mais complexa, mas ela tem uma riqueza muito maior, como a gente viu aqui. Então, só para terminar, é claro que não dá para entrar em todos os detalhes, mas eu queria fazer duas coisinhas rápidas antes de terminar. Uma é em relação a essa interpretação dessas soluções de energia negativa. Então, o Dirac teve a seguinte ideia de interpretação, que, na verdade, é uma ideia bem qualitativa, não é muito aceita hoje em dia, tem outras maneiras de ver isso. Mas imagine o seguinte, imagine que você tem uma escala de energia aqui, aqui está o zero, aqui está MC2. Então, as partículas, os elétrons, eles só existem nessa faixa de energia. Né? A energia deles começa em MC2 mais a energia cinética. O que o Dirac encontrou é que tinha alguma coisa estranha aqui em menos MC2. Tá? Existiam partículas cuja energia era menor que menos MC2. Então, isso aqui seriam as energias, energias positivas. E você tem aqui as energias negativas. Desculpa, está tudo errado. M2C4. E as energias negativas que começavam em menos MC2, daí para baixo. Então, ele pensou o seguinte. Imagina que você tem elétrons de energia negativa e você tem tantos elétrons de energia negativa que eles estão em todos os lugares e a interação deles se cancela. É como se você tivesse mergulhado numa piscina de elétrons. Então, se você é uma partícula positiva, todo mundo te atrai em todas as direções e essa atração se cancela. Então, você não consegue perceber a existência deles, porque eles estão em todo lugar. Tá? Então, esses elétrons de energia negativa seriam imperceptíveis, porque eles estão em todo lugar, preenchendo todos os estados possíveis. No entanto, se você pegar um elétron aqui, desses que estão lá, nesse mar de elétrons, esse aqui é o chamado mar de elétrons. Se você incidir um fóton aqui, com energia HNi, que seja maior do que esse gap, que é 2MC2, você pode pegar esse elétron, arrancar esse elétron e jogar ele para o mundo real, vamos dizer assim. Tá? Então, é como se fosse um efeito fotoelétrico. Você joga um fóton, arranca um elétron e ele passa para cá. Então, o que acontece? Esse fóton HNi, ele vai jogar o elétron para cima. Tá? Então, aqui onde você tinha esse elétron no mar, vai ficar um buraco, vai faltar um elétron aqui e ele vai aparecer aqui em cima. Então, esse elétron você criou com o fóton e agora no mar de elétrons, o mar era neutro, né? Ele não era perceptível porque tinha elétron para todo lado. Agora está faltando um elétron. A falta de um elétron faz com que as interações não se cancelem. Então, essa falta de um elétron, esse buraco no mar, ele atua como se fosse uma carga positiva. Porque falta uma carga negativa para ficar neutro.
Então, ele tem o papel de uma carga positiva. Então, o que você está fazendo, na verdade, é criando um elétron no mundo real, criando uma carga positiva nesse mundo virtual, que agora é notada. Então, você está criando um par elétron-pósitron. Tá? Então, o pósitron seria a ausência de um elétron no mar. Então, quando está tudo preenchido, ninguém é notado. Você arranca um, está faltando um cara lá. Então, agora você nota essa ausência. E tem como você precisa colocar uma carga negativa para ficar neutro, o papel dele é de uma carga positiva. Então, tem essa visão de elétrons no mar negativo, como sendo esse mar de coisas que, quando você arranca um de lá, a falta desse elétron faz o papel, então, do pósitron. Existe, essa é uma interpretação meio estranha, né? Esse infinito de elétrons com energia negativa. Hoje em dia, com a teoria de campos, a gente tem uma outra forma de interpretar essas coisas. Tá, mas essa é uma das maneiras de ver as partículas com energia negativa, o que, que elas seriam. Outra coisa interessante é que quando você tem uma solução então, da equação de Dirac, se eu mostro para vocês uma daquelas quatro soluções que eu escrevi, né, que é elétron com spin-up, elétron com spin-down, pósitron com spin-up, pósitron com spin-down, você tem essas partículas bem definidas. No entanto, se eu der uma combinação, então eu tenho aquelas funções E1, V2, que seriam os elétrons, aqueles dois vetores, e V3 e V4, que seriam os pósitrons. Ora, vocês sabem que qualquer combinação linear da solução da equação de Schrödinger também é uma solução. Então, eu posso construir um vetor. Esses vetores eles são chamados de spinores. Esses vetores de quatro componentes. E eu posso construir um spinor combinando, por exemplo, V1 e V4. Então, uma partícula que tem essa função de onda, ela é, ao mesmo tempo, um elétron com spin-up e um pósitron com spin-down. Tá? Elétron e pósitron são a mesma entidade, né, que se manifestam. É como se fosse um spin. Uma vez o spin está para cima, uma vez o spin está para baixo. Uma vez a partícula é elétron, uma vez a partícula é o pósitron. São entidades de uma... São versões de uma mesma entidade, que é esse elétron-pósitron, essa partícula combinada. Né? Então, tem essa propriedade também. E, para terminar, a última coisa que eu não vou resistir a falar para vocês é o seguinte. Professor. Diga lá. Então, quando a gente fala tipo assim, de elétrons, no modo geral, a gente está sempre falando dessas espécies de semi-reações, assim, de elétrons e pósitrons, ou não? E, sim, sempre está falando disso. Tanto é que quando você cria um par elétron-pósitron. Né? Na verdade, o que acontece é que a maioria dos elétrons que a gente tem aqui no dia a dia, eles estão num estado muito bem definido. A chance de você medir um elétron e encontrar um pósitron é zero, praticamente. Mas em outras condições, isso não é verdade. Tá? Então, você pode criar condições onde a partícula que está ali é uma partícula que tem igual chance de ser um elétron ou um pósitron. Você pode preparar um estado desse tipo aqui. Ó. Tá? Mas isso requer uma certa construção. Né? Porque o que acontece é que esses pósitrons que a gente... Tem toda essa questão dessa antissimetria que a gente tem entre matéria e antimatéria. Ele tem muito mais matéria que antimatéria. Então, um pósitron que é criado, quando você cria um par elétron-pósitron, esse pósitron é aniquilado por um outro elétron e ele não é muito estável. Mas é possível criar essa coisa. Então, essa função de onda, depois que a gente trata isso como teoria de campos, ela vai ser um campo de elétron-pósitron. As duas coisas estão sempre associadas. Não tem como você descrever uma coisa sem levar a outra em consideração também. Mas isso aí, vocês vão ver com detalhe, isso aí no final do curso de Quântica 2 da pós, quando a gente faz a quantização
do campo de elétrons, etc. Mas é a ideia é essa, a equação de Dirac que vai estar por trás de tudo isso. Aí, só a última coisa aqui para terminar, eu vou escrever novamente aqui a equação de Dirac. Menos I H cortado C de psi de X de psi de Y de psi de Z mais beta M, ou faltou os alfas, né? MC2 psi, faltou os alfas aqui, o alfa X, vou colocar aqui na frente, alfa X. Ficou ruim aqui. Alfa Y e alfa Z. Não, ficou ruim. Alfa Z. Vou colocar o alfa aqui. Alfa Y. Então, olha só. Eu vou fazer assim. Aqui é DDT. Então. Nossa, escrevi tudo errado. Aqui é DDT. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Tem C em todo lugar aqui, vou passar um C aqui para baixo. Então, eu vou dividir por C e vou dividir por IH cortado também. Tá? Eu vou deixar isso, e vou deixar aqui, então, assim, ó, Pepsi DCT. Então, vou botar o C aqui dentro, tá? Porque o C é constante. Vou jogar esses caras para o lado de cá. Então, I0 menos vão ficar mais. Eu dividi por IH cortado, dividi pelo C. Então, ficou alfa X de psi de X, alfa Y de psi de Y, alfa Z de psi de Z. E aqui ficou, vou passar para lá, vai ficar menos beta MC2, mas eu vou dividir por um C, então vai cancelar esse C. E eu vou dividir por um IH cortado. Então, esse I que está no denominador, eu passo para cima como mais I. Então, o sinal volta a ser positivo. E fica MC sobre H cortado, psi, igual a zero. Então, vocês veem, se eu agora fazer um último passo, eu vou multiplicar pela matriz beta toda a equação. Tá? E eu vou chamar, então, CT de x0, x de x1, y de x2, z de x3. Então, multiplico por beta em todo lado. Aqui vai ficar um beta. Aqui vai ficar beta alfa x, beta alfa y, beta alfa z. Aqui, beta ao quadrado. Beta ao quadrado é 1. Lembra? É uma daquelas relações que a gente obteve. Então, eu já vou dar uns nomes aqui. Eu vou chamar beta... Vou dar um outro nome para ele, gama zero. Beta alfa x que vai aparecer, eu vou chamar de gama 1. Beta alfa y, gama 2. Beta alfa z, gama 3. Então, olha só, aqui vai ficar gama zero ddx zero, mais, então multipliquei pelo beta, né? Gama 1 ddx 1. Gama 2 ddx2, gama 3 ddx3, e aqui vai ficar mais i, beta 2 é 1, e aparece a constante mc sobre k, mc sobre h cortado, que eu vou chamar de k, só para simplificar a notação. Então, k mc sobre h cortado. Que só envolve as constantes fundamentais, né? Velocidade da luz, massa do elétron, constante de Planck. Então, esse cara todo aqui, eu posso escrever como uma notação de soma, né? A convenção de Einstein. Pode escrever assim, ó, gama mi de psi de x mi. Na verdade, o mi tem que estar, deixa eu ver aqui, embaixo, tá certo, tem que estar embaixo, de x mi. Mais IK psi igual a zero. Né? Com a convenção da soma que aparece aqui. Então, isso aqui é uma das formas da gente escrever a equação de Dirac numa forma bem compacta. Então, ela fica assim, né? Gama mi
d dx mi mais k e k. E k. Si igual a zero. E dá para mostrar que essa forma é invariante por transformações de Lorentz, etc. Mas tem uma outra coisa ainda que o pessoal faz, né? Você sabe que o pessoal não tem o que fazer, fica inventando notações. Né? Então, esse cara aqui, ó, essa soma em mi de gama mi de dx mi, isso aqui é um operador, né? Gama 1 dx, gama 0 de dx 0, mais gama 1 de dx 1, assim por diante. Aí pode dar um nome abreviado para esse cara aqui, que é assim, ó, é uma derivada cortada. Isso aqui é uma notação para esse produto todo de derivadas aqui com as matrizes gama. E você tem, então, a matriz, a equação de Dirac escrita nessa forma mais críptica possível, né? Que é essa daqui. Isso aqui vocês talvez vejam alguma camiseta de alguém por aí. Essa aqui é a equação de Dirac, escrita na sua forma relativisticamente invariante, com essa notação que é feita só para impressionar quem não sabe física. Né? D cortado mais icápsi igual a zero. Opa, igual a zero. Tá, então é isso. Então, só para a gente resumir, deixa eu voltar aqui para um pouquinho. Deixa eu marcar aqui. Aqui tá. Então, repassando rapidamente para a gente encerrar. Então, o que que a gente fez, né? A gente pegou essa ideia da equação de Schrödinger, né, que é uma equação que associa uma partícula a uma onda compatível com a relação de energia, faz isso para a energia relativística, então diretamente com E ao quadrado, a gente obtém uma equação de segunda ordem no tempo e no espaço, que é a equação de Klein-Gordon. Essa equação a gente pode colocar potenciais, pode colocar campos eletromagnéticos, etc., mas ela tem essa propriedade estranha de que a equação de continuidade tem uma densidade que pode ser negativa. Então, ela é interpretada, ela só tem uma componente, que se continua sendo uma função de onda, então ela é interpretada como uma partícula sem spin e com carga. Então, esse rosto seria a densidade de carga da partícula. A equação de Dirac, ela insiste em ter uma equação de primeira ordem, porque numa equação de primeira ordem, a equação de continuidade é mais simples. Né? Lembra? A gente pega a equação com a conjugada, multiplica por si estrela. Se olha só esse lado aqui, que vai ser igual na equação de Dirac, a gente vai ter uma derivada segunda de psi estrela, que é a densidade de probabilidade. Então, a equação de Dirac, ela insiste numa equação de primeira ordem para ter a equação de continuidade correta. Propõe uma equação, então, que tem que ser linear no momento, porque aqui é linear no ddt. Né? ddt e ddx têm que entrar no mesmo pé de igualdade. Impõe, então, a consistência com a equação relativística. Cai nesse monte de relação que só pode ser satisfeito na forma matricial. E a menor matriz onde isso acontece é 4x4. Não dá para satisfazer isso em matrizes 2x2. A não ser que você esteja em uma dimensão. Se você fizer a equação de Dirac em uma dimensão, aí dá para fazer matrizes 2x2. Então, a função de onda passa a ter 4 componentes, que é chamada de spinor. A equação fica com essa cara feia, né? É uma equação acoplada com várias componentes. E que, se a gente quiser resolver para partícula livre, a gente consegue. Né? A gente vê que as soluções têm que ser consistentes com a energia relativística e os autovetores, então, vão ter depois essa interpretação de duas soluções com energia positiva, duas com energia negativa, sendo elétrons e pósitrons,
E essas duas soluções de cada tipo vão estar associadas com spin. Então, existe um operador de spin, que na verdade tem a ver com aquelas matrizes de Pauli, que eu mostrei para vocês, que são esses bloquinhos. Então, a gente mostra que aquilo está associado a spin para cima e spin para baixo. São soluções ortogonais, etc. E essa é a, foi a grande contribuição aí do Dirac para a equação, para a teoria quântica. Então, acho que é isso. Espero que tenha dado para ter uma ideia, né? Obviamente, não dá para a gente ver tudo isso com detalhe, mas se vocês quiserem, né, fazer essas contas aqui, são coisas que dá para fazer, dá para calcular esse determinante, dá para achar soluções não triviais. É uma conta legal de fazer quem tiver um tempinho extra aí na quarentena. Então é isso, gente. Se vocês tiverem algum comentário, alguma questão. Esperamos, então, rever esse assunto quântica 1, né, professor? Desculpa, não escutei. Eu falei, esperamos rever esse conteúdo novamente. Sim, vocês vão ter mais noção. Então, o que a gente vai fazer é o seguinte, no curso de quântica 1, a gente vai... deixa eu pensar qual que é o e-mail. Não, então, em quântica 2 da graduação, tem um dos tópicos, é a gente fazer correções relativísticas ao átomo de hidrogênio. Então, nesse ponto, eu vou rever para vocês a equação de Dirac e vou fazer uma aproximação não relativística dessa equação e vou deduzir vários termos que aparecem de correção, que são os termos que são estudados, então, perturbativamente. Um desses termos é aquele termo pa quarta, que aparece quando a gente expande a raiz quadrada de energia. Vai aparecer um termo pa quarta, mas vão ter outros termos também. Vai ter um termo de interação spin-órbita, porque o spin está aí explicitamente, e tem um outro termo mais difícil de explicar que aparece também. E aí, em quântica 2 da pós, a gente vai fazer... então, a quantização do campo eletromagnético, a quantização do campo de elétrons, e a gente vai retomar essas ideias todas num contexto um pouco mais sofisticado de teoria de campos mesmo, né? Onde esses processos de criação e aniquilação de pares vão ficar mais explícitos, né? mais evidentes ali, mais fáceis de a gente estudar. Mas a gente vai retomar isso, sim, ao longo do curso. Professor, eu ia falar que só aí a gente já tem uma boa caminhada, né? Quântica 1 e 2, a graduação, mecânica, que já foi prometido em uma das aulas, a mecânica avançada, e quântica 1 e 2 da pós. Vamos ver. A gente vai conversando aí ao longo do caminho. A gente vai terminar o curso formado em Marcos Aguiar, né? Dando pois esse... O que não é nada ruim, viu? Sei não, vamos ver. muito bom. Eu particularmente prefiro até. legal, vamos ver. Vamos ver como é que a coisa vai caminhando. Mas pelo menos o semestre que vem, a gente vai... Acho que deve dar tudo certo, a gente faz quântica 1. E vamos ver aqui como é que a coisa vai caminhando. Então, prof. Valeu, boa quarentena. Falou, resto gente. De quarentena e se cuide. Legal, valeu pela aula. Tudo de bom aí. Segunda-feira, então, a gente se vê de novo. Eu vou fazer uma aula de exercícios, vou separar alguns probleminhas para a gente resolver. E aí é isso. E aí só falta a prova final.